meus amigos e amigas do YouTube, tudo bem com vocês, pessoal? Falamos aqui diretamente da cidade de Manaus, capital do estado do Amazonas. Hoje é dia 22 de julho de 2023. São exatamente 10 horas e 18 minutos. Iremos iniciar agora uma viagem com destino à cidade de Presidente Figueiredo. Segundo o Google Maps, está aí a 107 quilômetros aqui de Manaus. Previsão de 1 hora e 16 minutos de viagem. Então vou estar mostrando para vocês aí esse trajeto aqui de Manaus até Presidente Figueiredo. Chegando lá, irei mostrar para vocês também um pouco das cachoeiras e das belezas ali de Presidente Figueiredo. Então, para você que está chegando aí agora, não se esqueçam aí de deixar aquele like, inscrevam-se em nosso canal e ative aí o sininho de notificações para não perder nenhum novo vídeo. Com certeza vai valer a pena aí para vocês. E esse risco que vocês estão vendo aí no para-brisa, na minha viagem de vinda de Humaitá aqui para Manaus, que vocês vão acompanhar aqui no canal, não vai ter a gravação específica desse trincado. Mas foi uma carreta que jogou uma pedra aí já no asfalto e deu esse trincado aí no para-brisa. Mas certamente vai ter aquelas pessoas aí que vão criticar, que estão andando com o carro com o para-brisa trincado, que não sei o que. Então, quando eu chegar lá em Porto Velho, eu vou abrir o chamado para fazer a troca desse para-brisa, tá bom? Não compensa trocar aqui em Manaus, porque eu vou viajar de novo por estrada de chão e pode ser que venha outra pedrada aí e possa quebrar o para-brisa. Beleza, pessoal? Então acompanha aí a partir de agora as imagens do trajeto de Manaus para o Presidente Figueiredo. Pessoal, eu não comentei aí no início do vídeo, mas o trajeto de Manaus a Presidente Figueiredo, ele é através da BR-174, tá? Que liga Manaus a Roraima, tá? Roraima e Boa Vista, na verdade, está aí uns pouco mais de 700 quilômetros aqui de Manaus. Então esse trecho aqui, ele é uma rodovia totalmente pavimentada de Manaus até Roraima. Porém, tem uns trechos aí para frente que é bem complicado. Não nessa parte entre Manaus e Presidente Figueiredo. Beleza? Então faltou passar para vocês aí essas informações também sobre a viagem, tá bom? Em Manaus tem várias empresas aí que trabalham com turismo, tá? Então, muitas vezes a você que não está de carro próprio em Manaus e queira contratar um pacote de viagens para Presidente Figueiredo, tem várias opções, tá? Vários preços aí para fazer esse turismo lá em Presidente Figueiredo. Então visita as cachoeiras, alimentação, para quem vai se hospedar também tem várias opções. Vou estar passando para vocês também um pouco lá dessas informações, porque eu vou hoje e vou pernoitar lá. O retorno é só amanhã, então eu vou dar também dicas de pousadas lá e valores, beleza?
E é isso aí, meus amigos e amigas do YouTube. Estamos chegando aqui na cidade de Presidente Figueiredo. Agora são exatamente 11 horas e 29 minutos. Essa rota. É, aqui. Ah, não, direto. Aqui é o centro da cidade. Aqui tem uma rodoviária. Boa vista já. E agora entra? Pode aqui? Ser lá pelo outro. Toma um café? Aqui. Café aí, aqui, aqui, aqui. Aqui tinha mandado um presente Figueiredo. Café, não sei mal almoçar. O índio chorou. Olha o índio. E é isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui na icônica aqui, Cachoeira do Índio. Esse índio aqui é parada obrigatória para todos os viajantes que vêm aqui em Presidente Figueiredo. Vamos parar aqui e vamos fazer um registro fotográfico também. Então aqui, pessoal, é a tal da Cachoeira do Índio. Já tem um restaurante, churrascaria, tem tudo aqui, tem uma ótima estrutura. Vou estar mostrando para vocês ali, o rio tá logo aqui embaixo.